Olá, meus amigos, tudo bom com vocês? Meus amigos, mais uma apresentação, tá bom? De aparelhos para vocês. Hoje a nossa apresentação vai do aparelho de som Toshiba, tá bom? Muito bem conservado, tá bom? E um ótimo funcionamento que ele está, que vai ser demonstrado nesse vídeo, tá bom? Só lembrando, não acompanhe a caixa de som e nem controle remoto, pois essas caixas de som é do meu aparelho de som particular que eu utilizo. Vou ligar o aparelho. O aparelho de DVD vai nos auxiliar na parte do auxiliar, tá bom? Vai para fazer um demonstramento para vocês, a demonstração. Aqui ele está demonstrando as suas funcionalidades. Aqui é o Power, ligou. E aqui ele já está no auxiliar, tá bom? Aí eu vou vir aqui na chavinha do Power e do DVD, tá bom? Pessoal, ele tem dois tipos de auxiliar, tá bom? Uma na frente e outra atrás. A da traseira também está funcionando, só como que lá atrás está muito apertado, eu não vou conseguir ligar lá atrás, mas está funcionando perfeitamente, por isso estou utilizando a entrada da frente. Ó, já está no auxiliar. Todos os dois perfeitos, dois canal perfeito, tá bom? Vamos para a parte do FM. Está funcionando também, tá bom? Só como que aqui é um pouquinho ruim o lugar de antena. Tá bom? Por isso está um pouquinho ruim para pegar, tá bom? Vamos para a parte do CD. Já está procurando a mídia. Já está com dois CDzinhos lá dentro, tá bom? Para fazer a demonstração para vocês. Ó, aqui já perde o play. Aí vai fazer uma releitura e está aí o funcionamento dele, tá bom? Vai até o 30. Tudo funcionando perfeitamente, tá bom? Muito obrigado mais uma vez. Até a próxima.